Vamos bater. Vem aqui, aperta o shift só, olha como ele dá um pulo. Ó. Obrigado. Fica aí. Vem pra cá, pai. Pisa aqui dentro, a gente tem uma coisa aqui. Vai, pulei. Caraca, somos bons nesse jogo. Jogo ruim, o Alan Zoka já zerou no final, a garota joga os... Será que tem da Mai. Foi melhor.